Bom dia, é um prazer estar aqui com você. Meu nome é Henrique Malvar. Também sou conhecido por Rico, porque para os americanos falar o nome Henrique eles não conseguem pronunciar. E acabou que Rico é mais fácil. Ah, é... Como o Boasson falou, eu sou cientista-chefe da, da Microsoft, não quer dizer que eu digo para todo mundo o que que faz, mas eu dou uma olhada, porque os pesquisadores são muito independentes. E eu queria falar com vocês aqui, mais uma vez, obrigado ao Boasson e aos membros da academia, é um prazer estar aqui com vocês, me sinto feliz sendo também um membro da academia. Ah, então, vamos lá. Quando eu falo ah, em avanços recentes na em tecnologia de informação, é claro que a minha visão vai ser tendenciosa. Porque eu vou falar um pouquinho daquilo que eu me sinto mais à vontade, que são os projetos que estamos fazendo na Microsoft. Então, eu não vou falar muito sobre o estado da arte em tudo que está acontecendo, mas vou mostrar, talvez, o objetivo principal que eu gostaria de ter aqui, é passar duas mensagens para você. Primeiro, que a pesquisa de longo prazo é muito importante. Mesmo uma empresa como a Microsoft, nós acreditamos bastante nisso, e se você não investir em pesquisa de longo prazo, você não tem inovação a curto prazo. Eu vou mostrar isso uh, uh, para vocês. Uh, e, um, e um segundo ponto é mostrar como a computação está mudando. E está mudando muito rápido o conceito de computação vai mudar muito. Então, vamos lá. Então, a gente até diz, eu, eu até fiz o seguinte: como a audiência é misturada, os slides estão em inglês, mas eu imagino que a maioria de vocês sabe ler bem em inglês, então não deve ser problema. Mas aí eu apresento em português, acho que vai ser uma boa combinação. Então, você vê, como eu digo uh, uh, nesse slide, nós estamos numa época de ouro para pesquisa. E até se você olhar a própria moto da empresa hoje em dia, da Microsoft, é produtividade, é a nuvem inteligente e a computação mais pessoal. Principalmente essa parte de computação mais pessoal é super importante. Eu até coloquei em vermelho ali a ideia de que o conceito fundamental é que a gente ainda pensa muito como é que eu aprendo a mexer no computador. Mas isso está mudando e a, e a gente está invertendo isso. O computador é que tem que aprender a falar com você. Você, o, o, a interface usual de computador é aquela que, se eu jogar para você, você gasta zero tempo aprendendo a usar e o problema está do nosso lado. Então está invertendo e essa inversão é fundamental. Né? Então, a ideia de que você tem medo de usar o computador, a ideia é jogar isso embora. Eu, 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 eu falo muito o exemplo da minha secretária. De vez em quando ela está fazendo alguma coisa, ela começa a falar com o computador: "Tá dando errado, esse Excel aqui não funciona, não sei o quê. O nome dela é Jamie, eu falo: Jamie, não se preocupe, daqui a alguns anos, quando você começar a reclamar, o computador vai entender e vai fazer a coisa certa que você está pensando. Vai levar um tempinho, mas mostra que a, a capacidade da computação. De entender a nossa voz, de entender as imagens, de entender os sons e de entender linguagem natural. A gente já gastou um tempão aprendendo português, inglês. Para que, que eu ainda tenho que aprender uma linguagem do computador se eu sou apenas um usuário? Se eu sou um programador, claro, eu tenho que aprender. Né? E uma coisa que eu queria falar rapidinho é sobre modelo de inovação. Então eu queria falar um pouquinho sobre modelo de inovação e depois eu falo um pouquinho de tecnologias. Por exemplo, a gente olhar lá na Microsoft Research a gente tem também vários, vários grupos de pesquisa e vários, vários modelos de como que você investe a pesquisa então a gente tem esse modelo de quadrante que se eu colocar embaixo se, o, se os projetos de pesquisa são muito amarrados no tempo ou se, ou se estão soltos e no, no, no eixo vertical se, na, na parte de baixo se ele é um projeto muito focalizado numa área específica num problema específico ou para cima se ele é mais aberto então com isso a gente define um quadrante de Quatro tipos de projeto, desde lá no topo superior direito, por exemplo. Eu não tenho um prazo muito certo, porque eu não sei quando é que aquilo vai fechar. Não sei muito bem o que, é que eu estou fazendo. Então a gente chama aquilo de blue sky. E os projetos blue sky são importantes. Basicamente a gente diz assim: os pesquisadores inventam o problema, depois eles vão resolver o problema que eles mesmos inventaram. Isso é que é o blue sky. Mas isso faz muita diferença. No canto inferior, esse que a gente chama mission focus, é, já é diferente. É uma inovação incremental numa coisa que eu quero fazer muito rápido. Mas eu só consigo fazer os outros se eu tiver um pouco de Blue Sky. Deixa eu mostrar alguns exemplos para vocês desses tipos de projetos. Por exemplo, em Blue Sky, a gente trabalha hoje em dia com algoritmos de aprendizado de máquina que são tão complexos. Por exemplo, quando você está no reconhecimento de voz dos sistemas mais modernos, como o Cortana da Microsoft, que já está chegando aqui, tá? mas deixa eu... Então, para você reconhecer voz bem, você não pode rodar o reconhecedor de voz no seu próprio dispositivo, porque ele não tem computação suficiente. Então, você fala, aquilo vai para o cloud, e o... a gente usa um modelo de aprendizagem de máquina com mais de 2 milhões de parâmetros, de parâmetros, imagina um modelo que tem 2 milhões de parâmetros, para conseguir reconhecer a sua voz, com todas as variações de sotaque, de som, de ruído de fundo, etc. Mas se não tivesse o desenvolvimento matemático desse machine learning algoritmos, a gente não conseguia fazer. Por exemplo, novos modelos de interação, eu vou falar um pouquinho mais sobre isso. Mas você vê que o rapaz está mexendo uma mão em frente de um computador que tem uma câmera Kinect, e o computador consegue fazer um modelo de como é que a mão está se movimentando. E eu vou falar um pouquinho mais sobre isso. E desenvolvimentos teóricos. Por exemplo, a gente tem na Microsoft várias pessoas que receberam o um Turing Award, que é como se fosse um espécie de Nobel da matemática, e vários outros. E a gente tem vários outros tipos. Por exemplo, vocês já ouviram falar do HoloLens, que vai estar chegando aqui daqui a pouquinho. Então, a ideia do HoloLens é que, em vez de você ter uma tela, onde você tem que olhar a tela para ver a informação, você bota um óculos. As informações são colocadas no mundo, na frente de você. Onde você olhar é um lugar onde a computação pode te dar uma informação. Por exemplo, eu estou vendo o professor Caloba ali. Se eu tivesse esquecido quem ele era e se eu tivesse usando o HoloLens, o HoloLens podia botar uma setinha, ó, oh, o professor Caloba está sentado ali. Mas obviamente eu não ia esquecer, né? Então e outras coisas como por exemplo você olhar uma foto e não apenas reconhecer que é uma pessoa mas você olhar a expressão da foto a, a letrinha não dá para ler mas você poder identificar por exemplo qual é a emoção daquela pessoa no caso da Mona Lisa o sistema está dizendo está mais ou menos rindo está mais ou menos neutro e que é mais ou menos correto para aquele caso né? e outra coisa muito importante do Mission Focus é, é, é a computação segura na nuvem né? Eu não vou falar muito sobre isso, mas basicamente, para você, vocês que estão aí, que são de informática, se você acha que é mais seguro você ter o seu computador na sua própria empresa ou na sua própria casa e a sua informação está armazenada ali, esquece, porque está mudando. É muito mais seguro a sua informação estar tá na nuvem, gerenciada na nuvem, desde que a você tenha o controle da chave de acesso. Ninguém pode chegar na nuvem e dizer, olha, eu quero abrir a informação da pessoa tal porque a pessoa tal é que tem a chave. Então, a, o fornecedor, como nós, por exemplo, não tem esse acesso. Então, a, a criptografia, todas essas partes de segurança de informação, está trazendo essa capacidade de uma informação muito mais segura. Por exemplo, se você está numa empresa, você tem seu computador e seu prédio pegar fogo, você vai perder a sua informação. Né? Você pode até perder as fitas de backup, os discos de backup. No caso da cloud, a cloud está distribuída no mundo inteiro. Não tem como, só se o mundo inteiro pegar fogo, mas aí é meio difícil. Né? E assim vai outros exemplos. Eu queria mostrar para vocês aqui o exemplo. Por exemplo, vocês conhecem o Kinect, né? Acho que todo mundo já viu o Kinect. É aquele sensor usando câmeras de infravermelho que você pode fazer gestos na frente do Xbox, jogar um jogo, rodar um aplicativo. Teve um conceito muito interessante que eu sempre gosto de ressaltar que foi quando a gente projetou o Kinect, que o, o gerente de projeto é um brasileiro também, chama Alex Kipman, então eu e Alex lá, o Alex tentando fazer o produto, a gente tentando fazer a pesquisa, o Alex chegou para mim e falou, Rico, vamos fazer o Kinect, a Nintendo tem aquele controlador que todo mundo fica pulando, vamos fazer um negócio mais legal, então vamos tirar o controlador, você controla só com o, as suas mãos e com a sua voz, dá para fazer? Disse não. Mas ele não aceitou, não. Então ficamos, ficamos em cima, mas você vê que para o Kinect uh, tem dois conceitos muito interessantes. Primeiro é que você não tem um controlador, não tem nada para segurar na sua mão, você só usa gestos. Se você não tem um botão para apertar, você não pode apertar o botão errado, sacou? Isso é muito importante. Quando a pessoa aperta um botão para con controlar o computador e alguma coisa errada acontece, você pensa que você errou. Quando você fala ou faz gestos, se o computador não entendeu, o problema é do computador. E é aí que a gente quer. Lembra que eu falei no início: o computador é que tem que atender a sua linguagem. Então, o computador que se adapta a você. Então, por exemplo, você está jogando o Xbox com o Kinect. Você quer parar um jogo, como é que, porque tocou o telefone, como é que você para o jogo? Você diz: Xbox, stop. Então ele tem que escutar, mas está um monte de ruídos. Então, por exemplo, para o Kinect funcionar, ele teve que ter aquela rede de microfones, precisa quatro microfones para poder saber de onde é que o som está vindo, para poder filtrar. E é um, uma coisa que a gente tinha começado em 15 anos antes. A, a trabalhar naquilo. Então, na hora que o Alex chegou e falou, vamos fazer um Kinect, nós tínhamos mais de 10 anos de processamento de áudio, mais de 10 anos de computação visual para conseguir montar esses modelos. Você vê aqui embaixo, a pessoa está em cima da tela e tem um esqueleto que o computador está montando, parametrizando o, o corpo da pessoa. E essa informação paramétrica, quando troca de cor, está mostrando se você está pisando com força e tudo mais. Então, permite novas interfaces. Né? esse aqui, por exemplo, deixa eu apertar mais uma vez mostrar rapidinho isso. Enquanto ele fala, vou falar também. Pode abaixar um pouquinho o volume, por favor. O áudio não é muito importante. Obrigado. Então você vê a ideia é um computador com Kinect ali em cima e a gente controla. Você vê que o um computador faz um modelo. Ah, geométrico da sua mão e consegue adaptar os parâmetros desse modelo da forma que você está fazendo. Para que, que serve isso? Serve isso para eu conseguir controlar um computador sem ter que encostar no computador. Alguém de vocês, por acaso, tem um telefone no qual você está com o telefone na mão ali encostando? Eu já vi uma meia dúzia. <laughs> isso é o que a gente faz o tempo todo. Isso é hoje. Antigamente tinha o teclado, hoje a gente tem o top. Pode escrever, que eu tô, prometo para vocês, daqui a poucos anos. Você vai começar a mexer no computador sem precisar tocar. Eu posso, daqui da distância, controlar tudo que eu quero fazer no computador. Te dá uma flexibilidade maior. Então, olha exemplos do que você pode fazer. Você pode co controlar o computador. Um médico que está com as mãos com luvas, mexendo num paciente, pode mexer na informação. A moça que está falando em sign language, você pode, o computador, reconhecer o sign language e traduzir. Então, você vê uma coisa que começou. O pesquisador de computação de visão computacional, será que eu consigo detectar as suas mãos se mexendo? O que, é que eu vou fazer aí com isso? Não sei. Mas olha só exemplos do que, que você vai poder fazer com isso. Isso vai acontecer. Pode escrever. Em muito menos de 10 anos, alguns poucos anos, você vai comprar um computadorzinho igual a esse e ele já vai entender os seus gestos à distância. Então, você está comendo seu cereal, quer fazer alguma coisa, você só faz assim com a mão e continua comendo cereal. Não precisa botar a mão no computador. Então você vê como é que a forma como a gente interage com o computador está mudando bastante. Outra coisa é a nuvem inteligente. Né? Então, por exemplo, alguém tira foto com o seu telefone? Bom, você não tira foto de nenhum outro jeito, né? É a história de ter uma máquina fotográfica só se você for profissional. Porque hoje em dia a gente tira só tira foto com o telefone. Para que, que você tira foto? Porque a coisa que você viu é bonita? Não, esse é o segundo motivo. O primeiro motivo é que você quer mostrar essa foto para seus amigos. Você viu uma coisa legal e você quer mostrar para os seus amigos. Então, a primeira coisa que você faz é tirar uma foto e você vai jogar no cloud, porque aí você vai compartilhar com seus amigos. Aí você vai dizer, mas, Rico, você vai jogar no Azure, Microsoft Azure? Não, você vai jogar no Facebook ou no WhatsApp. Alguma... Tudo bem, seja qual for, mas olha o que a cloud vai poder começar a fazer. Isso é uma coisa que está começando. Porque, quando você tira uma foto, eu tenho certeza que todos vocês, seja qual for o seu aplicativo, você tira a foto, a próxima coisa, parece duas linhas, você tem que escrever o que é a foto para dizer para os seus amigos. E se o computador já soubesse fazer isso para você? E se eu escrevesse o que está na foto automaticamente para você? Então, hoje, por exemplo, se você jogar no Microsoft Cognitive Services, de vez em quando eu jogo uma propagandazinha assim, vocês me desculpem, mas é só porque faz parte. Então, por exemplo, eu já posso dizer um cachorro que pegou o frisbee na sua ah, ah, na sua boca. Então, hoje em dia, eu consigo olhar uma foto dessa e gerar uma descrição em linguagem humana do que qual é o conteúdo da foto. Então, de repente, aquela descrição já está pronta para você mandar <laughs> para a sua rede social ou, se aquilo ali é uma foto profissional, aquela descrição serve para indexar, por exemplo, aquela foto. Então, você tem uma flexibilidade muito maior. Mas a inteligência do cloud está aumentando tanto... Que daqui a alguns poucos anos você vai tirar uma foto daquela e eu vou gerar a seguinte descrição: O cachorro Fieldo finalmente conseguiu pegar o Frisbee que a Mary jogou na quinta vez. Aí você vai dizer: Peraí, como é que você inferiu isso tudo daquela foto? Porque não foi só essa foto que você tirou, você tirou várias fotos. Então, se a Cláudia está vendo as fotos, eu posso jogar algoritmos que olham em todas as fotos que você tirou. Então, por isso que eu já sei que o nome do cachorro é Fido, por isso que eu sei que era Mary que tinha jogado o frisbee, etc, etc. Então, essa inteligência de você pegar fotos, imagens, sons e transformar em descrições é uma coisa que já começou e vai explodir e vai mudar o como que a gente usa o computador. Outra coisa interessante que eu gostaria de falar é que a computação de nuvem, não sei se vocês estão acompanhando bem, mas é super importante. Esse modelo de você ter o seu dispositivo, seja um telefone, seja um tablet, que é capaz de fazer muita coisa, mas se você acopla ele com a nuvem, a nuvem é super capaz. É tão capaz que até a quantidade de computação que está na nuvem, não sei se vocês têm ideia, mas é muito grande. Nos Estados Unidos, por exemplo, 2% da energia elétrica produzida é para alimentar nuvem. Então rodar a nuvem é uma coisa gigantesca. As quatro empresas principais que fornecem a nuvem têm que gastar por volta de 3, 4, 5 bilhões de dólares todo ano para manter a nuvem rodando. Então a nuvem custa uns 20 bilhões de dólares por ano de investimento nos computadores que estão rodando lá. Com isso a capacidade, por exemplo, a gente fez um sistema agora que a gente usa novos chips chamado FPGAs, que eu não vou explicar o que é, mas a ideia é que o computador que está na nuvem Está sendo montado novas arquiteturas. Então, para os engenheiros de, arquitet de arquitetura de computadores, para os engenheiros elétricos, criou uma oportunidade de novos tipos de computadores, para que eles sejam super poderosos para poder fazer essas coisas novas que eu estou falando para você. Né? Deixa eu pular esse aqui, que não, a gente não precisa falar desse. Ah, deixa eu pular essa outra coisa aqui. Então, essa parte inteligente, mais uma vez eu falando um pouquinho do que, que a Microsoft está fazendo, mas nós somos apenas um exemplo, tem outras empresas também fazendo isso. Mas a ideia, por exemplo, eu posso pegar um texto, né, eu estou eu, eu faz... produzir um texto, ou eu estou escrevendo um aplicativo que recebeu um texto, eu quero entender o que, que tem naquele texto, eu posso jogar aquele texto na nuvem. E os aplicativos da nuvem, você tem uma, um API que pode te trazer de volta a análise daquele texto. Aquele texto é uma coisa positiva? É uma coisa negativa? Então, na hora que eu tenho bancos de dados de documentos e eu quero classificar esses bancos de dados, eu posso usar conteúdo emotivo do que está naquele texto para conseguir é, analisar. Então, por exemplo, você pode. Um gerente de empresas na comunicação dos e-mails das empresas, você pode olhar o conteúdo dos e-mails, você pode até saber se o grupo de trabalho está funcionando bem ou não está funcionando bem, olhando o conteúdo emotivo das mensagens que estão sendo transferidas. Por exemplo, tem uma pessoa que está causando problema no time, nós podemos detectar isso automaticamente pelo tom. Dos e-mails que essa pessoa escreve. Então, você está gerando coisas assim é, completamente diferentes. Por exemplo, reconhecer emoções, você criar o que a gente chama de bots, que é uma coisa muito nova, mas que está começando a pegar. Por exemplo, como é que você hoje. Ontem mesmo eu tinha que pegar um táxi. Como é que eu peguei um táxi? Tem um aplicativo brasileiro bonzinho 99 táxis fui lá, rapidinho, peguei. Se você quer pegar uma pizza, você pode pegar um app da sua loja preferida de pizza e fazer, pedir uma pizza, mas tem um jeito mais fácil, que é você mandar uma mensagem, ou por texto, ou por voz, para o seu computador, dizendo, eu quero uma pizza. Aí o computador responde, ah Henrique, você quer uma pizza igual, é de peperoni, igual da que você pegou da última vez? É sim. Ah, então tá, que horas que você quer? Às oito da noite. Tá bom, vou mandar. Quantos você quer? Uma ou duas? A última vez você pediu duas. Ah, então eu quero duas de novo. Ok, fechou. Imagina você ter essa conversa. Parece que você está conversando com uma pessoa, mas você está conversando com o um computador. Então o computador entende o que você está falando, tem o contexto das outras coisas que você fez e responde para você em linguagem natural em inglês ou português, na sua própria língua. Então você não tem que instalar aplicativo nenhum. É só você ter uma conversa. Como você teria num telefone, só que você não está preso a um telefone. Você pode estar fazendo outras coisas ao mesmo tempo e, ao mesmo tempo, você está pedindo a sua pizza. Então, essa ideia de você fazer uma interface de conversa com o aplicativo está crescendo e está cada vez mais. Uh, Para você não precisar instalar um aplicativo ou ter que entender como é que um, um aplicativo funciona, basta ter uma conversa com o computador e fazer aquilo que você quer. Já que estamos falando em conversa, deixa eu passar um pouquinho. Uma dessas que a gente fez, eu não, acho que vários de vocês usam o Skype. Não sei se vocês já usaram o tradutor do Skype. E eu quero fechar nesse ponto aqui, porque eu estou acabando meus 20 minutos. Eu queria fechar nesse ponto que é uma coisa muito importante. Primeiro, falar um pouquinho a coisa filosófica. Aplicativos como o Skype e outros que vocês conhecem, bem, eles tiraram uma certa barreira. Vocês que estão na plateia, estou vendo que vocês são bem novos, mais novos que eu, mas tem alguns que também, com um pouco mais de experiência como eu, você lembra do tempo que fazer uma ligação telefônica internacional era um negócio complicado, custava 3 dólares, um minuto para você falar. Quando saíram esses aplicativos, basta que você tivesse uma internet e você fala com qualquer pessoa. Então tirou aquela barreira de distância. Porque todo mundo está ligado mesmo na internet, você liga. Tanto que, graças à capacidade dos computadores, trouxe também uma melhor qualidade de voz, trouxe a capacidade do vídeo. Né? Você pode até ver a pessoa do outro lado. Então, a barreira de distância acabou. Você fala com qualquer pessoa em qualquer lugar do mundo. Mas ainda tem uma barreira que fica, que é a língua. Eu falo com a pessoa do outro lado do mundo, e se aquela pessoa não falar português? E aí, como é que eu vou fazer? Então, nós acabamos de lançar, alguns meses atrás, aqui no Brasil também, já funciona em português. Quando você vai no Skype, lá no canto superior direito, tem um íconezinho um do mundo, você escolhe qual é a língua que você quer. Então, a pessoa pode falar numa língua e a outra pessoa fala com outra língua. O sistema no cloud está traduzindo a voz para texto, é, convertendo a voz para texto, traduzindo esse texto para o texto da outra língua, com modelos novos, porque são modelos de texto conversacional, não é um, modelo, não é um texto de documento, é uma linguagem de conversa. Eu estou começando a falar uma. Opa! Já vou falar outra frase. Então parei a primeira, mudo para a segunda, eu vou falar, hum, não sei. Então o, o computador tem que entender isso tudo. E aqueles modelos de blue sky, de redes neuronais, de algoritmos de rede, redes neuronais, podem capturar isso tudo, desde que você tenha treinamento de dados suficientes, e você consegue entender a conversa em linguagem conversacional numa língua e jogar para outra. Então eu queria fechar mostrando para você como é que essa capacidade do computador pode vir a mudar a vida das pessoas. Hi, can you guess where I live? Te encuentras en América del Norte? Yes. Do you live in Central Mexico? Si. Sí. Te encuentras en Estados Unidos de América? Yes. Esse é uma versão Do you live in a capital sistema, city? Si. Tá sí. Estás cerca de Seattle? We are very close to Seattle. Are you in Mexico City? Si. Sí. estás en tacoma? yes? very good guess. gracias. thank you. do you like living in mexico city? te gusta vivir en la ciudad de méxico? aquí está muy lindo. here is very nice. what do you do for fun? qué haces para divertirte? voy a las playas de méxico. i'm going to the beaches of mexico. i like to swim. me gusta nadar. a mí también. me too. Where in the world do you wish to travel? ¿A dónde en el mundo te gustaría viajar? A Rusia. To Russia. ¿Y tú? And you? Everywhere. <laughs> Sería increíble algún día verte en México. It would be amazing to see you someday in Mexico. I would really like to visit you sometime. Me gustaría mucho visitarte algún día. A mí también. Me, Me too. too. As crianças falando uma com as outras e a barreira de linguagem não tinha mais. Você vê isso agora está no Skype. Só teve uma coisa faltando e que eu prometo para vocês que no futuro não muito longe é que você viu que quando a menina falava, vamos dizer em castelhano, em, em espanhol, o sistema falava em inglês do outro lado, mas com uma voz padrão. A próxima vai ser quando sai a voz do outro lado vai ser na mesma voz da pessoa que falou. Então, sem dúvida, essa pesquisa já está bastante avançada, nós vamos fazer isso, não posso dizer quando, mas vai, logo, logo, nós vamos fazer isso, e aí vai dar uma intimidade ainda maior, porque a sua própria voz vai sair. Então, eu vou fazer você falar qualquer língua que você quiser, melhor do que você mesmo falaria. porque eu tenho... Então vai ser uma nova revolução. Com essa eu quero fechar e obrigado a vocês.